A partir de hoje, teremos a análise aqui no nosso jornal, né, do presidente do Conselho Superior do Agronegócio da Fiesp, Jacir Costa Filho, com quem eu converso agora. Boa noite, muito bem-vindo, Jacir. Boa noite, Simone. É um prazer estar aqui com vocês. Novo horário, novo jornal. Vamos lá, Jacir, análise dessa segunda-feira, não é? Como o Brasil, então, ele se posiciona, né? Ao mesmo tempo como líder, né? Como uma liderança em segurança alimentar e também um líder em segurança ambiental. Você analisa, né? A gente sabe que essas duas, né, precisam convergir, né? É, o que está acontecendo que hoje nós estamos assistindo a um aumento da população mundial e, ao mesmo tempo, uma migração da população rural para a população, para a zona urbana, o que faz com que se aumente o consumo de alimentos processados e, com isso, principalmente com o aumento da renda, também o consumo maior de proteínas, o que envolve o maior consumo de grãos e produções de grãos. E para isso é inevitável a gente falar de expansão de terras cultiváveis, né? Eu já conversei no AgroMais a respeito de investimentos que a China tem feito para transformar terras com alto índice de salinidade em terras onde se possa cultivar e plantar alimentos. Esse é um exemplo das preocupações que os governos do mundo todo têm com esse assunto, né? Nós devemos chegar aí perto de 9 bilhões de pessoas em 2050, o que aumenta esse problema. Atualmente, só para você ter uma ideia, hoje temos mais de 700 milhões de pessoas em situação de fome. E se falando de insegurança alimentar, esse número chega perto de 2 bilhões de pessoas. Então, segundo a pesquisa recente que a McKinsey fez, o mundo precisaria aumentar áreas cultiváveis em 100 milhões de hectares. E é claro que o Brasil tem potencial para esse crescimento, principalmente através de terras degradáveis, né? E isso é a causa principal disso, como eu já disse, essa população, essa migração da população urbana da zona rural para a zona urbana, que deve passar aí de 56% em 2021 para alguma coisa em torno de 68% em 2050. E isso vai fazer com que nós, o Brasil, tenhamos uma oportunidade de aumentar a nossa produção agrícola com aumento de produtividade, principalmente através, aí, como eu disse, do uso de pastagem. O governo já tem um programa para recuperar 40 milhões de hectares de pastagem degradadas em 10 anos, né? E para isso nós vamos realmente ter o uso de capital estrangeiro para poder fazer isso, porque nós não dispomos internamente desses recursos. E é esse potencial que vai fazer o Brasil garantir a segurança alimentar, não só brasileira, mas também do mundo. O Brasil, com esse potencial aí, nessa liderança global ambiental, né, Jacir? E você citou aí produzir sem desmatar, porque tem programas, né? O governo federal tem aí em relação à recuperação de áreas degradadas. A gente vê que existe, né, essa intenção, tem que atrair investimentos também para ajudar nesse desafio, não é? Sem dúvida. O Brasil hoje, dentro do aspecto ambiental, ele está muito na frente, né? O Brasil é o país que mais adota o uso de insumos biológicos. De nada adianta, né, aumentar a produção de alimentos para diminuir a fome do mundo se não resolvermos também a questão da pegada de carbono e resolver o problema das mudanças climáticas, né? Porque a mudança climática também nós já experimentamos aqui no Brasil,
é um inimigo da nossa produção agrícola. Nós tivemos aí a enchente recente no Rio Grande do Sul, a seca que nós estamos sofrendo na região, principalmente na região de São Paulo, Minas Gerais, Goiás, o que está afetando a nossa produção agropecuária. E a gente tem de lembrar que um dos fatores que piora a pegada de carbono é o uso de fertilizantes nitrogenados à base de fósseis. E o Brasil tem projetos para isso, não só com o uso de biológicos, né? O plantio de soja, por exemplo, e a fixação de nitrogênio no solo, mas também alguns projetos, como o projeto da empresa Atas Agro em Uberaba, que vai utilizar eletrólise com energia renovável para produzir fertilizante nitrogenado, deixando de usar o fertilizante nitrogenado à base de fósseis, que pode ser à base de carvão ou de gás natural, e que tem um potencial de poluição bastante grande, né, de emissões bastante grande. E o outro também, outro aspecto muito importante, é o maior uso de biodefensivos, né? Hoje o Brasil, pouca gente sabe, mas é o país que mais utiliza biodefensivos no mundo, né? Enquanto que a Europa está ainda patinando nesse uso, mais de 55% das lavouras brasileiras usam algum tipo de biodefensivo. Jacir, a gente vê aí todo esse planejamento do Brasil já acontecendo, né? Mas antes da gente finalizar, rapidinho, né? Eu queria comentar em relação à lei europeia, não é? A gente vê a vigência da legislação aí para 2025, a gente vê também os nossos exportadores, não é? Tentando fazer com que tenha mais tempo, né, para essa lei vigorar, né? Porque a gente vê que a União Europeia ela vai fechar as importações, não vai comprar mais, não é? De áreas que venham, de produtos que venham de áreas desmatadas, né? Os exportadores estão pedindo esse adiamento aí dessa vigência da legislação já para 2025. E eu te pergunto, para a gente finalizar, falta um planejamento aí para a gente mostrar tudo isso que você falou que o Brasil tem, né? Como grande potência quando a gente fala ambiental. A gente pode... está faltando esse planejamento para mostrar para o mundo como é que os nossos produtos são produzidos aqui? Nós vamos ter uma oportunidade de fazer isso e a gente precisa se planejar muito bem para usar dois eventos que vão ser realizados no Brasil. Um é o G20 e o outro é a COP30, que vai ser em Belém do Pará no ano que vem. Isso vai ser uma grande oportunidade. Mas falando dessa lei que está sendo implementada na União Europeia, ela está sendo questionada pela própria União Europeia. Por exemplo, hoje, todo o cacau que é utilizado para produzir chocolate na Bélgica, na França, na Suíça, a Suíça não faz parte da União Europeia, mas está agregado lá, é importado. E os países exportadores, Costa do Marfim, o próprio Brasil, o Brasil menos, mas a Costa do Marfim vai ter grande dificuldade de cumprir as exigências dessa lei ambiental. Ou seja, vai estar causando alguns problemas que ainda não tinham sido dimensionados. Então, a própria União Europeia está pedindo aí vamos dizer, que seja postergado para dar tempo para preparar os fornecedores de matéria-prima que são utilizados nos produtos já produzidos. Jacir, muito obrigada pela participação, a gente iniciando aqui nosso trabalho, né, no Agro Mais 17 horas. Então, toda segunda-feira, nesse horário das 19 horas, eu conversei com o Jacir Costa Filho, que é presidente do Conselho Superior do Agronegócio, o CONSAG, né, da Fiesp. Bem-vindo e até semana que vem, Jacir. Até a semana que vem, é um prazer estar aqui com vocês e sucessos nessa nova etapa.